na moral com essa vertente motor. Você tá demais, hein, meu? Gote. Tinha que ser no motor, não na moral, né? No motor. No motor. Bem-vindo ao Provar na Moral de novo. Obrigado, muito obrigado, Deta. Eu tenho muito orgulho de poder apresentar uma companhia dessa para a Baixada Santista, com esse requinte, com esse conforto, para atender o consumidor hoje, que está preparado para os níveis mais exigentes de atendimento. A Peugeot, ela sofreu uma transformação muito grande de 3 anos para cá, quando a nova presidente assumiu e mudou totalmente o portfólio de produtos. A Peugeot passou por um momento muito difícil no país, com dificuldade no pós-venda, dificuldade em peças, desvalorização do valor de revenda por conta disso, porque os produtos não tinham peças. Então, isso tudo reverte para um péssimo comércio dos veículos. Então, essa presidente, que ela é fantástica, acho que ela entrou com a missão de reverter tudo isso. Em 2 anos, ela conseguiu sanear 50% dos concessionários que eram problemáticos e nomeou outros 46 concessionários que têm essa visão e essa missão de ter um atendimento de qualidade, de ter um pós-vendas ao nível de uma marca que acabou de ganhar com o melhor veículo da Europa. Então, eu ia falar isso um pouquinho sobre o 3008, cara. Você sabe que eu sou designer e arquiteto, me pego nos detalhes e me apaixonei pelo carro, da placa de dianteira até a traseira. Esse carro é um carro realmente que ele caiu no gosto. E não só nosso, como eu disse, ele ganhou como carro do ano 2017 na Europa. E o nível de acabamento do carro, quem conhece fala, meu, esse carro ele deve custar o dobro do que ele vale. Na verdade, ele é um carro que ele está muito bem posicionado, tanto que chegaram no Brasil somente 1.500 unidades até agora. Ele não é feito aqui? Não, ele é francês. Tá. Tem 500 unidades na fila de espera do carro. Hoje a gente tem uma fila de espera para atender o carro. Qual a tua expectativa do mercado? Você está vindo com a Peugeot, provavelmente uma outra marca. Qual é a tua pegada? Já deve ter propostas, que o ponto é muito bom. Você é um cara conceituado no mundo motor? Eu estou com umas 2 ou 3 marcas em fase de fechamento. Eu acredito que mais uns 30 dias a gente já define. Por enquanto eu não tenho nada assinado. O prédio está pronto e a gente está conversando com algumas marcas. Algumas marcas novas estão entrando no país, inclusive. Marcas novas? Marcas novas. Marcas que estão voltando agora por conta do final do Inovar Alto. Marcas importadas estão voltando com volume. Bom você falar isso, explicar para quem está em casa o que é isso. É a cota, né? Até dia 31 de dezembro de 2017, as importadoras tinham uma cota de 4.800 carros. Em 1º de janeiro acabou esse decreto. Então, voltou a poder ter importação no volume que as marcas desejarem. Então, nós voltamos a existir. Como a gente tem a Kia. A Kia cresceu 100% de dezembro para janeiro. Porque a gente voltou a ter oxigênio e voltou a ter produto. Bom tê-lo aqui no programa na moral. Você sabe o apreço que eu tenho por você há muitos anos. Você, vou repetir, um empreendedor, um cara corajoso, investiu no país num momento de crise na Kia. É isso aí. E agora o país começando a respirar, já estamos aí afundo o comando. E o barco? Fundo acelerado, vambora. Não, fundo o comando, enche as turbinas e vambora. Se liga nesse evento e que loja. Ficou curioso? Passa aqui, São Francisco, não tem erro. Cara, eu tô mega feliz que a cidade está voltando a fervilhar. Aí, ó, eu fui gravar ontem, lançamento da nova X3 da BMW. Sim. Tenho gravado várias matérias do Mundo Motor. Você sabe que o meu programa tem essa vertente do Mundo Motor. Cara, todo mundo é autêntico. Não, a gente volta a falar, né? São 10 anos de um trabalho muito sério. Você presenciou boa parte disso e presencia. São 10 anos nessa luta. E graças a Deus a gente conseguiu formar uma parceria muito consistente com empresas que também querem um trabalho consistente e sério. Né? Então, tem todas, né? O teu trabalho é muito sério. É a compra de um carro, a realização de um sonho de qualquer um, né? O patrimônio. Para muita gente, comprar um carro parece uma coisa meio trivial, mas não é. É um patrimônio grande. Muitos carros custam tanto quanto um apartamento, né? Então, na hora da escolha, se você vai comprar um seminovo, você tem que ter consciência do que está comprando. Poxa, mas eu não sou especialista nisso. Tem a autêntica que vai te orientar quanto à autenticidade, uma série de itens que a perícia engloba, né? Com detalhe, não é franquia. Nós tivemos recentemente mostrando a repaginação da loja na Praia Grande, né? Sim, teve no Auto Shopping, né? Um abraço lá pro Cláudio. Teu xará. Meu xará lá, é o gestor lá do Auto Shopping da Praia Grande. Também repaginamos na própria Praia Grande, na Avenida Guilhermina. Chama a gente pra te mostrar as novidades. Vai, a hora que estiver pronto, aí mais uns dias aí,
uns 15 dias ela deve estar ficando prontinha. Obra, tu acha que 15 dias vira 30. Obra, a gente brinca, né? Tem data pra começar, não tem data pra terminar. Mas vamos lá, vamos tocar, vai ficar legal. Claudio, bom tê-lo aqui no programa Na Moral de novo. Eu queria aproveitar para parabenizar o Gustavo, né? O Gustavo, grande parceiro, né? Tanto com a Peugeot quanto com a Kia Motos, da Autêntica. Obrigado, Gustavo. E vem mais uma terceira marca aí. Deixa aqui, espera. Vamos ver a peça aí, vamos tê-lo aqui no programa. Valeu, obrigado. Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 99623-4494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. .2018 já chegou na Acta. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia Acta Motors em Santos, 3223-1353. As maquetes, presentes na história desde a antiguidade. É um método importante, lúdico e realista para que as pessoas possam compreender melhor um projeto, uma edificação. A Dardac Maquetes elabora sua maquete em qualquer escala. Seja embarcação, edificação e demais projetos. Dardac Maquetes, o mundo em miniatura. A
Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Inauguração da Peugeot, figura que não poderia faltar. É, falou Montoro, é sinônimo de Porto Seguro, né? Ontem os meninos estiveram lá na BMW, te mandaram um abraço, o Big Boss, né? Tudo bem, Montoro? Hoje eu estou muito feliz de estar aqui, principalmente pela amizade que nós temos com o Gustavo, né? E mais, um grande empreendedor na nossa cidade e fazendo algo aqui num lugar muito falado, né? Porque essa concessionária aqui, esse local, foi um local que vendeu muito veículo na nossa cidade. Essa brincadeira que nós estávamos falando do Ômega, a vendedora do... Você tinha um Monza. Eu tinha um Monza, vim trocar o Monza e eu saí daqui com... O Ômega. O Ômega, né? Era o 3.0? Não, eu... Seis cilindros, bebê. Imagina, no Monza já estava difícil passar para o 2.0, né? E depois, mais para frente, eu tive um 3.0, mas... Carros na época fabulosos. Fabulosos. Né? Fala um pouquinho da tua história, Porto. Quantos anos de Porto Seguro? Bom, 35 anos como executivo e alguns meses como consultor exclusivo da Porto Seguro. Ó, novidade. São estágios que a companhia faz com seus executivos, com seus profissionais na área da diretoria. E de janeiro para cá eu já estou nesse novo estágio com a companhia, num novo contrato, num novo formato de relação com a Porto Seguro. Mas sempre com a Porto Seguro e trabalhando exclusivamente para a Porto Seguro. Bom tê-lo aqui no programa Na Moral, sempre um bom bate-papo, conversa muito boa, muito legal. Bom tê-lo aqui no programa Na Moral. Mais sucesso, acompanho você, parabéns. Muito obrigado. Por tudo que você vem fazendo aí, divulgando na nossa cidade. Sorte pro Gustavo, empreendedor, e para todas as pessoas que acreditam nessa cidade. Eu sou bairrista, amo essa cidade, então compre nessa cidade, faça o dinheiro circular por aqui. É isso aí. Né? Parabéns a todos nós. Obrigado. Inauguração da Peugeot aqui em Santos, Avenida São Francisco, um prédio que é um ícone para o mundo motor, na época que só existiam quatro marcas no Brasil: Chevrolet, Volkswagen, Ford e Fiat. Aqui era a Chevrolet Litoral, todo mundo conhece. Marcos Brier falou em Peugeot, falou em Marcos Brier. Obrigado. Cheio de novidade, cara. É verdade, Deto. A gente está... Foi um prazer falar com vocês. A gente está aqui voltando para Santos, é um orgulho, né? A gente estava devendo voltar para essa cidade que a gente gosta tanto. É verdade. Vocês sabem que a primeira marca a rodar no Brasil foi a Peugeot. Não sabia. O Santos Dumont trouxe. Ah, que isso. Em 1898, o primeiro carro a rodar no Brasil foi um Peugeot Phaeton 15. É mesmo? É verdade. A gente já teve 100% de participação no mercado. Porra, gostei, né? É verdade, Santos Dumont que trouxe. Então, quando a gente junta uma marca com tanta história, com uma cidade com tanta história, não pode ter uma história mais gloriosa que nem essa que a gente está começando a escrever aqui com a ACTA. A gente está num momento especial da marca Peugeot, né? Uma nova Peugeot, com a gama mais moderna da nossa história, uma rede completamente renovada, mas o objetivo nosso é realmente encantar o cliente, Deta. A gente quer ser muito coerente com o serviço que a gente oferece, e porque a gente tem uns produtos que trazem essa excelência. Então a gente quer realmente oferecer uma experiência de encantamento para o cliente, por isso que eu convido todos a virem aqui visitar a loja. Qual a tua expectativa para a Peugeot aqui em Santos agora? Olha, eu acho que para começar o que a gente quer é mostrar que voltamos, né? Mostrar que quantos voltamos. Anos que a Peugeot está ausente aqui? Dois, três, não sei. Já faz uns quatro anos. Quatro anos. Pelo menos. Então primeiro mostrar que voltamos, que estamos como um grande parceiro, que sabe, que veste a camisa que nem a gente, que entende essa excelência que a gente quer passar. Ele encostou, Gustavo é o cara certo. Não é? Ele realmente também está preocupado em encantar o nosso cliente. Então, para isso, já dá um conforto para a gente saber que a gente está com o parceiro certo. E depois,
Depois, quando a gente conseguir convidar as pessoas a virem, a andarem no nosso carro, aí eu sei que o resto fica mais fácil. Marcos Bri, bom ter você aqui no programa Na Moral. Sorte pro Gustavo, o cara competente, empreendedor e amante dessa cidade, assim como a gente, bairrista no limite. Poxa, obrigado, pra mim você é um prazer. Disso, não? Eu já virei, né? Você saiu bem. Eu nasci lá no Planalto, mas agora eu vou descer pra cá pra comer um peixinho com você. Fechou, combinado. Fechou? Combinado. Prazer estar com vocês. Vamos ver a festa, inauguração da Peugeot, tá demais. Parabéns, Gustavo. Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 99623-4494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. O 2018 já chegou na Acta. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia Acta Motors em Santos, 3223-1353. As maquetes, presentes na história desde a antiguidade. É um método importante, lúdico e realista para que as pessoas possam compreender melhor um projeto, uma edificação. A Dardac Maquetes elabora sua maquete em qualquer escala. Seja embarcação, edificação,
e demais projetos. Dardac Maquetes, o mundo em miniatura. A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes.